galera do Arquibancada Tricolor, a gente está aqui hoje para fazer o unboxing da Futebox. Para você que não conhece, é um clube de assinaturas para quem ama futebol. Então basta você escolher entre dois planos no site da Futebox, futebox.com.br ou Facebook e Instagram, Futebox 10. Entre dois planos, trimestral R$ 89,90 ou avulso R$ 159,90. Ambos os planos têm frete reduzido para São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais e Rio Grande do Sul. Escolhendo o seu clube, você recebe uma caixa como essa na sua casa, que tem sempre três itens diferentes do seu clube. Todos os meses você vai receber uma caixa como essa daqui que a gente vai mostrar agora. Então, mostrando essa caixa em detalhes para você, com o lema "O dono da bola é você", você vai encontrar, com toda essa temática de futebol, alguns itens que você vai gostar bastante. Nós, como bons torcedores do São Paulo, claro que escolhemos o nosso tricolor como principal opção. E o primeiro item, para você que falou muito em prancheta nessa semana, não, ela não quica, prancheta não quica. E a gente tem aqui uma lousa magnética para você fazer seus rabiscos, suas escalações aí de cartola ou do time ideal do São Paulo, quando você quiser anotar ou deixar de repente preso aí na sua geladeira. Então esse é o primeiro item que chega aqui na sua caixa da Futebox. O segundo item que a gente encontrou nessa caixa bacana aqui que a gente recebeu é sensacional. É uma camisa retrô do São Paulo, uma réplica aí de 1969 do tricolor. Então você vai encontrar essa camisa que geralmente você tem nas lojas aí do São Paulo, tanto na internet quanto nas lojas físicas, com ótimo material e acabamento. Então, esse é o segundo item que a gente descobriu na caixa da Futebox enviada para o Arquibancada Tricolor. Outro item bacana aqui que a gente encontrou, né? Essa camiseta aqui, também com o tema "Quem não faz, toma", também nas cores do São Paulo. Não é o item especificamente aí do tricolor, mas com essas cores muito legais. É uma camiseta casual, muito bacana para você usar e sair por aí comemorando aí os gols do tricolor pela rua. E mais um item, nesse caso a gente recebeu quatro itens aqui. Então é uma Havaianas, aqui é um chinelo. Ah, não é uma Havaianas não, é um chinelo da própria marca, da Futebox aqui, ó, Rei do Drible. E aqui muito bacana mesmo, personalizado, com a própria marca aí da Futebox. Então você vai encontrar isso aqui em um dos seus planos. E além disso, lógico, dentro da caixa a gente encontra aí toda essa temática de futebol sempre presente, parecida com um estádio, né? Então vale o reforço aí, galera, para você que, como nós, é amante do futebol, assine Futebox. Acesse o site dos caras, futebox.com.br, busque no Facebook ou no Instagram, Futebox 10. A gente agradece muito aí a equipe da Futebox por ter confiado aí na arquibancada, mandar essa caixa para a gente fazer essa gravação. E fica aí a lembrança também, para você que está na Liga do Cartola, do Arquibancada Tricolor, esse aqui é o prêmio, um dos prêmios do vencedor. Então já está garantido aqui, graças ao Futebox, o nosso prêmio para o vencedor do Cartola na Liga Arquibancada Tricolor. Então fica aí a dica para vocês, acessem aí o site dos caras e assinem um dos planos, o trimestral R$ 89,90 ou o avulso R$ 159,90 na Futebox.